Nasci em um apartamento, no subsolo de uma fábrica de macarrão, na zona norte de Denver. Quando meu pai ficou sabendo que seu terceiro filho também era um menino, reagiu da mesma forma que quando meus irmãos eram ao mundo. Ficou bêbado por 3 dias. Minha mãe encontrou na sala dos fundos de boteco na rua de nosso apartamento e arrastou para casa. Fora isso, meu pai prestou pouca atenção em mim. Certo dia em minha infância, parei do lado de fora da janela do banheiro da casa da minha tia e assisti minha prima Caterine na frente do espelho do toucador, ajeitando seus longos cabelos ruivos. Ela estava completamente nua, exceto pelos sapatos de salto alto de sua mãe, uma mulher feita de 8 anos. Não compreendi o êxtase que borbulhou em mim, a confusão da beleza elétrica de minha prima espejando-se em mim. Fiquei parado lá e me masturbei. Eu tinha 5 anos de idade e o mundo adquiriu uma nova e assombrosa dimensão. Eu também era um criminoso. Me senti um criminoso. Um criminoso sorrateiro, ranhento, sardento, inescrutável pelos 4 anos seguintes. Até que, vergando sob o peso de minha cruz, me arrastei à minha primeira confissão e contei ao padre a verdade sobre minha vida bestial. Ele me deu a absolvição, eu joguei fora a cruz pesada e saí para a luz do sol. Uma alma livre outra vez. Nossa família mudou-se para Boulder quando eu tinha 7 anos de idade. Eu e meus 2 irmãos frequentamos a escola do Sagrado Coração. Durante os 8 anos seguintes, obtive notas altas em beisebol, futebol e basquete. Minha vida não era tumultuada por livros ou bolsas de estudos. Meu pai, empreiteiro de obras, prosperou durante um tempo no Colorado e me mandou para uma escola secundária jesuíta. Lá me senti miserável a maior parte do tempo. Tirava notas boas, mas a disciplina me irritava. Eu odiava o internato e ansiava por estar em casa. Mas minhas notas foram boas. Depois de 4 anos, me matriculei na Universidade do Colorado. Durante meu segundo ano na universidade, me apaixonei por uma garota que trabalhava numa loja de roupas. O nome dela era Agnes. Eu queria casar com ela. Ela mudou-se para North Platte, em Nebraska, casa de emprego melhor. Eu larguei a universidade para ficar perto dela. Fui de carona de Boulder para North Platte e cheguei quebrado, empoeirado e triunfante à pensão onde Agnes morava. Sentamos no balanço da varanda. Ela não estava feliz por me ver. "Não quero casar com você", falou. "Não quero mais ver você. É por isso que vim aqui, para não nos vermos mais." "Vou conseguir um emprego", insisti. "Teremos uma família." "Ah, pelo amor de Deus. Você não quer uma família? Não gosta de crianças?" Ela ficou de pé rapidamente. "Vai para casa, Arturo. Por favor, vá para casa. Não pense mais em mim. Volte para os estudos. Aprenda alguma coisa." Ela estava chorando. "Posso ser pedreiro?", insisti, indo até ela. Ela jogou os braços em volta de mim e depositou um beijo molhado em minhas bochechas. Depois me empurrou. "Vá para casa, Arturo, por favor." Ela entrou e fechou a porta. Caminhei até os trilhos da ferrovia e peguei um trem de carga a caminho de Denver. De lá, outro trem de carga para Boulder e para casa. No dia seguinte, fui ao trabalho onde meu pai estava assentando tijolos. "Quero falar com você", falei. Ele desceu no andaime e caminhamos até uma pilha de tábua de obras. "O que é?" "Larguei os estudos." "Por quê?" "Não sou talhado para isso." O rosto dele se contorceu amargamente. "O que você vai fazer agora?" "Não sei, ainda não tenho ideia." "Jesus, você é maluco?" Tornei-me um vagabundo em minha cidade. Vadiava por lá. Peguei um emprego capinando ervas daninhas, mas era dureza, larguei. Outro emprego lavando janelas. Mal consegui dar conta. Procurei trabalho por toda a Boulder, mas as ruas estavam cheias de homens jovens desempregados. O único emprego que tinha na cidade era entregando jornais. Pagava 50 centavos por dia. Recusei. Me escorava pelas paredes das salas de bilhar. Me mantinha longe de casa. Ficava envergonhado de comer a comida que minha mãe e meu pai proporcionavam. Eu sempre esperava até meu pai sair de casa. Minha mãe tentava me animar. Ela fazia torta de nozes pecan e raviolis para mim. "Não se preocupe", ela disse.
Espere e verá, alguma coisa vai acontecer. Estou rezando. Eu ia à biblioteca. Olhava os livros, as figuras nelas. Um dia eu fui para a estante de livros e puxei um livro. Era o Ennisburg, Ohio. Sentei numa mesa comprida de mogno e comecei a ler. Subitamente, meu mundo virou de cabeça para baixo. O céu desabou. O livro me absorveu. Fui às lágrimas. Li até meus olhos arderem. Li outro Anderson. Levei o livro para casa. Eu lia e lia. Estava solitário e deprimido e apaixonado por um livro. Muitos livros. Até que aconteceu naturalmente. E sentei com lápis e bloco comprido e tentei escrever. Até que eu senti que não poderia continuar, porque as palavras não vinham como acontecia com Anderson. Elas vinham somente como gotas de sangue do meu coração.